Programa não recomendado para menores de 10 anos. O Bidu Brega, o show já vai começar. Vamos sorrir e cantar. Dá nome dele. Na nossa festa muita música vai rolar. Só alegria, o Bidu Brega está no ar. O show já vai começar. Dá nome dele. Vamos sorrir e cantar. Na nossa festa muita música vai rolar. É uma alegria, o Bidu Brega. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Pois é, estamos começando mais um programa Clube do Brega aqui pela sua TV Diário. E hoje, já dando continuidade ao ritmo junino, porque, afinal de contas, hoje é dia 11 de junho, né? São os festejos por aí afora, é quadrilha, é fogueira, é tudo de bom. Namoro... Ai, namoro? Ai, pois é, amanhã é dia dos namorados, é mesmo, dia 12. Então, ô meu Deus, né? Tem que comprar o presente, tem que receber o presente. Mas enfim, estamos vivendo pleno mês mais animado do Nordeste, que é exatamente o mês junino. Então, no programa de hoje, nós vamos ter o Jovi Lima, vamos ter o Dido Soares, Itamar Salles, o Zebrinha, Magno, Assis, eu, a Tatá... Eita. A Cacá, a Lani e tudo mais. A Ana, acabei de falar em tu, rapaz. Nossa, a Lani? Quem é Lani? Foi, Lani. Vi, é Anne. Então aí vem, abrindo a nossa festa, meu amigo Jovi Lima. Venha, Jovi! Eita! Viva São João! Viva São João! Vamos, gente, raspa a pé desse som.
dançar pelo São João, arriar com mais de mil. Pelos velhotes atirar de granadeira e a moçada no terreiro tira fogo sem fuzil. A meninada brincar de ané, pamonha e café sem a mesa. E as moreninhas passivem com alegria, quando for do outro dia tem puxada com certeza. Foi! É isso, chefe! Eita que São João é bom demais! Ver os velhotes atirar de granadeiro, a moçada no terreiro tira fogo sem fuzil. Eu esse ano vou me embora pro sertão, dançar pelo São João, variar mais de meu. Ver os velhotes atirar de granadeiro, a moçada no terreiro tira fogo sem fuzil. A meninada fica dando pamonha e café sempre na mesa. E as moreninhas passivem com alegria, quando for do outro dia tem papaya com certeza. Oi! Eita, Jovem Lima! Rapaz, valeu. Você é bom demais. Rapaz, você quase mata minhas dançarinas, que é isso, rapaz. Não faça isso, não. Eu ia junto também. Ah, meu Deus. Eu vou ficar e respiro um pouquinho, aí depois eu volto a falar com você, porque eu vou chamar a melhor e maior madeireira do estado do Ceará, passando por Fortaleza. É a Madeireira Giovanni. Vem conhecer esse Prescava Bom. E é o lugar onde a gente é bem recebido, onde o cliente é tratado com toda atenção, lugar onde a gente é sempre bem acolhido. Não confundir a variedade de produtos aqui do Prescava Bom. Aqui é o seu lugar e é melhor pra se comprar. Pra tu, deixa pra tu respirar. Desculpa. Me diga uma coisa, você tá disposto a puxar um São João, quadrilha por aí afora? Sim, com certeza. Aí, inclusive, a gente tem algumas agendas aí de show para o junho, mas que depois a gente iremos divulgar nas redes sociais, com certeza. Tá certo. Jovem Lima, underline, off. É a minha rede social. Olha aí, não é só Assis que é underline, não. Telefone. Assis, assim não. É, Jovem Lima o quê? Jovem Lima, underline, off. É o Instagram. Quem quiser me seguir, é só chegar lá. E o telefone? Telefone 85-9264, antes tem um 9, né? É. 93... É. 9437. 9437, desculpem. É porque ainda tá cansado, né? O Rojão aqui foi. Pois, jogo. O negócio foi puxado. Fico sentado por ali. Meu vai, amigo, vai ter um pezinho. Obrigado pelo carinho, pelo acolhimento, pessoal. Vai show. Ter um pezinho de moleque mais obrigado. Tarde. Valeu. Tá certo? Aproveitando esse clima, vou chamar o meu amigo de Assis Martins. Rapaz, respeito o clipe dele. Já tá fazendo parte da minha vida. Barirarirarirarirará. Vocês já sabem que já dizia o Alcimar Monteiro, a música, ela é pegajosa quando ela tem um baita refrão, né? É, não tem aquela uma música aqui do Amado Batista, foi o maior sucesso, né? Agora pode chorar, viu, Magno? Quando você fizer um show que não for ninguém, eu vou cantar pra você. Agora pode chorar. Pode chorar. De Assis muito Martins, obrigado. Nesse clima de muito São obrigado. João. Dá-lhe, de Assis, olha o clipe dele aí, ó. Já está fazendo parte da minha vida. Já entra lá em casa quando bem quer. Deita, dorme, sonha na minha cama. Me abraça, me beija e me ama. Bem cedinho faz o meu café. Também já faço parte da sua vida. Já lhe entreguei a chave do meu coração. Tá bem com tanto beijo, com tanto carinho. Tô vivendo agora feito um passarinho, comendo na palma da sua mão. Tá bem com tanto beijo, com tanto carinho. Tô vivendo agora feito um passarinho.
bombeando na palma da sua mão. Você chegou na hora que eu mais precisava, assoprou a minha brasa, acendeu o meu viver. Pediu apenas meu amor e eu disse o nome, sem querer juntou a fome, a vontade de comer. Pediu apenas meu amor e eu disse o nome, sem querer juntou a fome, a vontade. Já está fazendo parte da minha vida. Já entra lá em casa quando bem quer. Deita, dorme, sonha na minha cama. Me abraça, me beija e me ama. Bem cedinho faz o meu café. Também já faço parte da sua vida. Já lhe entreguei a chave do meu coração. Também com tanto beijo, com tanto carinho, tô vivendo agora feito um passarinho, com medo na palma da sua mão. Também com tanto beijo, com tanto carinho, tô vivendo agora feito um passarinho, com medo na palma da sua mão. Você chegou na hora que eu mais precisava, assoprou na minha brasa, acendeu. Apenas meu amor, eu disse come, sem querer juntou a fome, a vontade de comer. Você chegou na hora que eu mais precisava, assoprou a minha brasa, acendeu o meu viver. Pediu apenas meu amor, eu disse come, sem querer juntou a fome, a vontade. Agora, fala nisso, fala, vem cá, Zebrinha. Vamos logo arrochando aqui. Eu tô vendo, eu tô controlando, viu, minha tô chateado, minha cara. Você tá chateado? Tá vendo na minha cara? Ai! Fui no barbeiro. Sim. Eu morrendo de sono. Sim. Ele não raspou meu bigode, macho. Ah! Você nem... Filho de queiga. Pronto, o cearense, ele não observa, ele dá fé. Dá fé. Dá fé, interessante. Quer perceber a coisa, percebeu. Né? Percebeu. Aí você vacilou. É. Tu sabe aquela história do aí são outros 500? Sei. Como é que surgiu? Dizem. Conta aí pra nós. Que, não, aí é comprida demais. É nada. É. Mas conta a sua versão. Quem me contou essa foi os outros 500, que a origem foi lá em Aurora. Foi lá em Massapê. Foi o Lúcio brasileiro. Agora cada um puxa para sua pé. Pois diga como é que foi os outros 500. É assim, o cara ia para o Rio de Janeiro e espalhou na cidade de Massapê para todo mundo. Chegava num bar e dizia, eu deixei 500 conto com o padre. Aí ia tomar um banho, deixei 500 conto com o padre. Aí disse para todo mundo, não deixou nenhum real. Mas espalhou para todo mundo. Ele disse, eu deixei porque pode quando eu voltar, eu tá liso, né? Um ano depois voltou, aí foi cobrar o padre. Ele disse, rapaz, não tô lhe devendo nada, não. Tá, reuniu a comunidade, todo mundo e tal. Aí, ó. E o pessoal dizia, rapaz, realmente a gente está sabendo, ele deixou 500 reais com você mesmo. O prefeito, né, sentindo o momento da história, querendo limpar a barra, disse assim, não, rapaz, você está enganado. Você não deixou 500 reais com o padre, não. Você deixou 500 reais, foi comigo. O cara disse, aí são outros 500. Ah! Zebra, fique aí que ainda tem mais resenha pela frente, viu? Olha, eu agora, assim, aproveitando, quero chamar as Óticas Boris nesse ritmo junino. Se o óculos quebrar, se a lente embaçar... E cuidado, viu? Tem muita gente vendendo óculos por aí, mas cuidado que não é óculos, não. É só armação. Óculos de verdade é aí nas Óticas Boris, viu?
Hora de falar de promoção, e promoção são com as Óticas Boris. Hora de você comprar os seus óculos de grau e ganhar um lindo óculos esportivo. Tá esperando o quê? Pra pagar pequenininho e sair todo bonitão com óculos que você pode presentear ou mesmo usar nesse momento. Mas você já sabe, é hora de aproveitar nas Óticas Boris. Compre os seus óculos de grau e ganha um lindo óculos esportivo. Vamos aproveitar essa promoção? Bora na Boris, bora? Pode crer! Óticas Boris! E agora nós vamos pro intervalo, aí você escolhe a música aí, mas... Vamos arrastar! A fogueira tá queimando em homenagem a São João. O forró já começou, vamos gente, arrasta a pé desse salão. A fogueira... Esperando por você assim, sem saber se você vai voltar, sem saber se você vem pra mim. Passo a noite, não durmo direito, passo o dia sem saber de mim, sem saber se você vai voltar, sem saber se você vem pra mim. É difícil, meu amor, eu sei, mas você precisa entender. Eu não quero você longe assim, eu não posso ficar sem você. Quando é noite a saudade chega e a vontade louca de te ver. E eu não sei aonde você anda, e eu não sei aonde está você. Volta, vem acabar de vez com essa agonia, me faz sonhar e ter um novo dia. Vem pros meus braços me fazer feliz. Volta, teu corpo me estrada mais segura, vem clarear a minha noite escura. Você é o grande amor que eu sempre quis. Aí canta, viu? Aí é meu amigo Magno. Depois que eu ensinei, ele aprendeu. É difícil, meu amor, eu sei, mas você precisa entender. Eu não quero você longe assim, eu não posso ficar sem você. Quando é noite, a saudade chega, a vontade louca de te ver. E eu não sei aonde você anda, e eu não sei aonde está você. Volta, vem acabar de vez com essa agonia, me faz sonhar e ter um novo dia. Vem pros meus braços me fazer feliz. Teu corpo, minha estrada mais segura, vem clarear a minha noite escura. Você é um grande amor que eu sempre quis. Volta, vem acabar de vez com essa agonia, me faz sonhar e ter um novo dia. Vem pros meus braços me fazer feliz. Volta, Magno. Tu se lembra do Netinho, que era nosso produtor? Demais, na lógico. Outra versão? É. Ele mandou perguntar uma coisa a você. Mandou perguntar não, Netinho. Não vou perguntar não. Não, Netinho, Renatinho, que eu chamo ele de Renatinho, que ele é o convidado do Renatinho. Não, é o hein? É o Netinho, Marcos, que apresentou durante um tempo. Ele sabe o que eu tô falando. Ah, sei. Se pergunta ele se é playback ou se é... Como é? Ele mandou te perguntar se essa música foi playback...
Ele mandou perguntar? Mandou perguntar. Ele é surdo? Ele não é profissional de televisão? Pergunta pra ele que ele sabe. Como é, rapaz? Seu Bocó. Ei, e aí, como é que foi? Rapaz, foi uma festa medonha. Dia 21. Né? Ainda tá repercutindo. Dia 21 do mês passado. Ainda tá repercutindo a festa lá do Gomes, viu? Dia 21 do mês passado foi um sucesso, realmente, que eu achei. E hoje, véspera dos namorados, hoje à tarde, à tardinha, 16 horas, nós estamos lá antecedendo o dia dos namorados. No mesmo canto? Mesmo canto. Hoje é dia, hoje dia 11, né? Amanhã é dia 12, dia dos namorados. Tá certo. Deixa eu, volta lá. Deixa eu dar logo boa tarde. Feliz dia dos namorados. Ei, seu Vino. Oi. Você já comprou o presente do seu namorado? Já, da namorada. Ah, sim, tudo bem. Como é o nome dele? Eu digo. Feliz dia dos namorados para todos vocês. Boa tarde, compadre Renato. Boa tarde, boa tarde. Boa tarde você que está em casa, almoçando com a gente. Almoço com prega, bom demais, né? Bom demais. Bom, tá mais uma vez aqui nesse domingo maravilhoso. No final a gente dá a nossa agenda. Tá certo, visitando aqui. Eu esqueci de dar o endereço. Lá do Bar do Vinil, Bar do Vinil. Sei. É, Rua Caramuru, 215, São Gerardo. Conheço lá, um ambiente muito acolhedor. Eu e Jussier, hein? Jussier Gomes está lá. Estamos fazendo uma tarde festiva. Tá certo. Visitando aqui o nosso programa. Você é paulista, é? Ou você mora em São Paulo? Mineira. Uhum. Uai, de onde? Qual é? É do Norte Mineiro? Ponte Nova. Ponte Nova. Fica na região do me localiza no mapa. Perto de Belo Horizonte, Viçosa. Ah, então pronto. Região metropolitana, tá certo. Eu gosto muito do sertão mineiro, né? Diz que é muito rico, né? Assim, a cultura mineira, ela é muito rica. Tem dois tipos de cultura que se aproximam muito com a cultura nordestina. São os mineiros e os gaúchos, né? Aquelas danças, aquelas coisas, tá? Por falar em... Vem cá, o Dido... Eu só quero dizer Dido Bola, ó. Dido Soares. Dido Bola é meu amigo, rapaz. Tudo bom, Dido? Ah, é Dido bom. Ou Dita? É Dido. Dida, eu sou Dido Soares. É Dida. Dida Bola. Tá certo. Dido Soares, sempre que ele vem ao Ceará, ele faz questão de vir ao programa. E quando ele vem para cantar. Ele não vem só para ficar de flosô sentado, não. Tá tudo bem? Tudo bem, rapaz. Satisfação. Obrigado mais uma vez pela oportunidade. E é sempre um prazer e uma alegria estar no seu programa. Rapaz, eu vou dizer uma coisa. Se você for solteiro e o Cláudio for solteiro também, eu acho que o Cláudio tá apaixonado por você. Ele ligou um mês antes. Olha, ele é meio gago, você sabe, né? O meu cantor tá vindo aí, viu? Eu já sei. E eu também sou meio gago, porque eu sei aqui agora. Dido Soares, direto de São Paulo. Aí, você está aqui e vai cantar. Mais uma vez, estamos aqui, obrigado mesmo. Vamos lá? Bora, se bora. Tá ali, Dido! Ei! É no piseiro, é no piseiro. Se você me bloquear, toco outro chip para falar com você. Sabe por quê? Porque amo você. Eu amo você. Eu amo você. Se você me bloquear nas redes sociais, vou atrás de você. Sabe por quê? Porque amo você. Eu amo você. Eu amo você. Se for pra outro país, pego um avião e vou buscar você. Sabe por quê? Porque amo você. Eu amo você. Eu amo você. Se arrumar outro alguém, eu faço esse alguém deixar de você. Sabe por quê? Porque amo você. Eu amo você. Eu amo você. Sabe por quê? Porque amo você. Eu amo você. Eu amo você. Se você me bloquear nas redes sociais, vou atrás de você. Sabe por quê? Porque amo você. Eu amo você. Eu amo você. Se for pra outro país, pego um avião e vou buscar você. Sabe por quê? Porque amo você. Eu amo você. Eu amo você. Se arrumar outro alguém, eu faço esse alguém deixar de você. Sabe por quê? Porque amo você. Eu amo você. Eu amo você. Sabe por quê? Porque amo você. Eu amo você. Eu amo você. Sabe por quê? Porque amo você. Só amo você.
Opa! Eita, Dino Bola! Vou fazer opa, não enrola, Dino Soares. Dino Bola, desculpa, perdão. Eita. Como é que o cabo acaba de me dar um presente, um sapato bonito desse jeito? Esse sapato, nega, um sapato desse assim, é mais ou menos quanto? Esse Silvino, é caro, viu? É caro? É melhor você não divulgar preço, que foi um presente do Silvino. Rapaz, né? É. Mas Silvino. É um sapato estiloso, chiquérrimo. Silvino, macho. Se não tivesse combinado, não ia dar tão certo, né? Agradecer. Deixa eu... Eu não vou fazer... Foi na mesma amigo. Bodega. Eu medi o tamanho do pé, mas não dá certo, não. Vem, Silvino. Vamos medir, vamos medir. Ele é sabido. Essa música é muito bonita. Você sabe a diferença de amor para paixão? As duas são uma dor no coração. Não, de jeito nenhum. Já dizia o velho, amor, o Platão. É pra sempre, paixão é passageira, é isso aí. É, o Platão. Você se lembra do Platão? Aquele, eu me lembro. Pois me lembro. É, o Platão. O grego, né? Grande filósofo. É. Ele dizia que o amor é eterno e a paixão é uma doença perigosa e passageira. É desse jeito. Telefone de contato e as redes sociais. Olha, quem quiser meus contatos, está aí no Instagram. Me segue no Instagram. Mata o nome, mas não muda o homem. É, exatamente. Dido Soares Oficial no Instagram, em todas as redes sociais, todas as plataformas, essa música está lá. E o contato para show é 011 em São Paulo, 94820-0004. Ou com meu amigo Silvino Neves aqui no Ceará. O que você acha? Ah, tá certo. Você fechou? Fechou. Vamos junto. A minha comissão é 45%, mas... Eu acho é pouco. Bora mais um, Dido! Vamos embora! Essa é pra... Vamos embora! Dança, Barma! Se ficar me paquerando, desejando esse corpinho, tô fora de casamento, meu negócio é só rolinho. Juro, nunca amei ninguém, esse é o meu defeito. Se quiser ficar comigo, faça um pix primeiro. Quer tocar nesse corpinho, faz um pix primeiro. Quer provar do meu beijinho, faz um pix primeiro. Se quer me deixar doidinho, faz um pix primeiro. Meu nome é real, sobrenome é dinheiro. Quer tocar nesse corpinho, faz um pix primeiro. Quer provar do meu beijinho, faz um pix primeiro. Se quer me deixar doidinho, faz um pix primeiro. Meu nome é real, sobrenome é dinheiro. É isso aí, gatinha. Pra ficar comigo, tem que fazer o pix primeiro. Dido só. Faz um pix pra mim, faz. Me paquerando, desejando esse corpinho. Tô fora de casamento, meu negócio é só rolinho. Juro, nunca amei ninguém, esse é o meu defeito. Se quiser ficar comigo, faça um pix primeiro. Quer tocar nesse corpinho, faz um pix primeiro. Quer provar do meu beijinho, faz um pix primeiro. Se quer me deixar doidinho, faz um pix primeiro. Meu nome é real, sobrenome é dinheiro. Quer tocar nesse corpinho, faz um pix primeiro. Quer provar do meu beijinho, faz um pix primeiro. Se quer me deixar doidinho, faz um pix primeiro. Meu nome é real, sobrenome é dinheiro. Valeu, Dino, um abraço, meu irmão. Obrigado, valeu, gente, um beijo no coração. Dessa música pra uma mulher gravar. Bora gravar. Ela, bora uma, gravar. Uma mulher gravar. Aí mas estoura, viu? Não gostou do meu corpinho, não? Foi? Não, peraí. Valeu, Dido. Feliz dos namorados pra todo o Brasil, pra pois você, é. Pra todo mundo. Valeu. Valeu, um abraço. Tchau. Deixa eu dar o meu recado. Olha, todos os dias eu estou na Rádio Verdes Mares, AM810, FM92.5, região Norte Sobral 103.7. É região sul, Juazeiro do Norte, 107.7. Todos os dias, de 10 à meia-noite, eu estou lá, tá bom? Por falar lá, sabe onde é que você vai encontrar óculos de verdade, óculos de primeira linha, de categoria? Meu amigo, são 50 anos no ramo. Tem gente que não vive nem 50 anos, né? Imagina uma empresa de qualidade, caiu no gosto do povo, por isso que ela ainda está aí de pé e bombando. Óticas Boris, fala, Cleiton! Bora na Boris, bora!
Bora na Boris, bora. Bora na Boris, bora. Bora na Boris, bora. Na Boris é assim. Compre um óculos de grau e ganhe um óculos de sol. É isso mesmo. Compre um óculos de grau e ganhe um lindo óculos de sol. Então, bora na Boris, bora. Tem tradição, é descolada, modelo de qualidade. Bora na Boris, bora. Bora na Boris, bora. Bora na Boris, bora. Pois é, deixa eu dar uma boa tarde aqui e aproveitar. Tá demorando. Boa tarde, Barnard. Tudo boa bem? Boa tarde, Silvino. Boa tarde às pessoas de casa que estão nos assistindo. Hoje é São João, né? Não. Não? Não. São João é dia 23. Hoje é dia 11, véspera dos namorados. Ah, então vamos lá, os namorados. Ainda falta 12 dias. Ah, então desculpem. Não, é porque o ritmo é junino. Certo. Viu? Me desculpe, eu só não vou dizer o nome do meu namorado, porque como diz aquele vídeo da internet, ele é casado. Aí eu não posso dizer o nome. Mas feliz dia dos namorados pra todos vocês, mas, viu? Pai, tu ficou como viúvo, é o nome dele? Ficou viúvo um dia desse, já arranjou namorado? Eu já arranjei, como é casado. Nome dele? Pois é. Pois é. Como diz aquele velho deitado, a fila ândia, né? É quem? É, a fila ândia. Mas tem um negócio pra dizer que eu tô me esquecendo agora. Ah, os alores, os meus amigos. Avisar que o maior São João do Cariri vai ser aí no Tipi, ó, rimou. O maior São João do Cariri vai ser aí no Tipi, na fazenda do Dr. Wilson Freire, no dia 23, dia 23, é a noite de São João. O Cariri em peso vai pra lá, vem gente da Paraíba, vem gente do Pernambuco, e eu estarei lá com o Jota Farias e outras bandas, vai ser a noite toda pautorando, e o Dr. Carlos Macedo apresentando, e eu também, vai ser muito bom, viu? Pois é, agora a gente vai pro intervalo, é produção, produção! Eu mudei completamente. Sou igual a tanta gente. Hoje sou feliz também. Porque você é o meu pedaço de mau caminho. A medida certa para o meu carinho. A coisa mais linda que eu conheci. Você é o meu sonho bom que virou verdade. Trouxe paz, me deu felicidade. É a emoção mais pura que eu senti. Você pra mim já é fato consumado. Meu presente, meu passado. O futuro que sonhei. Você pra mim representa a própria vida. Minha musa preferida. Que cantarei, porque você é o meu pedaço de mau caminho, a medida certa para o meu carinho, a coisa mais linda que eu conheci. Você é o meu sonho que virou verdade, que me trouxe paz, me deu felicidade, é a emoção mais pura do sentido. Você é o meu sonho bom que virou verdade. Que me trouxe paz, me deu felicidade. É a emoção mais pura que eu senti. Ô,
Oi, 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 oi. Eu aproveito, Silvino, para... Oi, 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 oi. Aí hoje... chegou. Ah. Não, você não vai aproveitar mais nada. Hoje à tarde, hoje. Ah, sim, sim. Ah, hoje à tarde. Tá certo. Nosso encontro, os namorados. E deixar claro que a namorada pode ir com a namorada e o namorado pode ir com o namorado. Tá todo mundo você já quer esculhambar o troço, mano? Não quer não, esculhambar não sou, presta atenção. Tava tão bonzinho, sério. Rapaz, tava tão bonzinho. Você não é dos namorados? Você pode levar o seu também. Tá certo. Olha aí, segundo Arraiá da Alameda 125, segundo Arraiá da Alameda 125, no Dias Macedo, no primeiro do sete do conjunto, não, aqui é com Jovi Lima, tá certo, Magno? Tu atrapa... Eu ia pedir a agenda aqui do Underline, mas ele... Sim, o Assis, tudo bem? Bora. Bora. Ah, bom demais. Pois não? Tranquilo. Vamos lá. Só dizer que agora no mês de junho, as festas juninas são muitas festas particulares. É, né? Até o final do mês, é dia 24, fechado. Tá bom. É. Beleza. Sim, mandar alô pra galera, lógico. Então doutora mande. Ana, doutora Ana, uhum. Tá certo? A doutora Vera, Ivonete, essa galera que me contou, o pessoal lá do Parque dos Irmãos que assiste a gente também. Sei, eu vou já tocar. Dei companhia. Tá vendo esse tecladozão aí? Serginha, tô vendo. Vou já tocar pra você ver como tá é o cabo aqui tá que toca tecladinho. Eu... Sim, mas aí deixa eu mandar um alô aqui, os cadeiras cativas do nosso programa, meu amigo Chico Abreu e São Luís do Curu. Chico, obrigado pela receptividade, viu? Aí no aniversário da Dona Maria Massal aí na Fazendinha, foi estouro total lá, viu? E abraçar também o meu amigo Oscar do Caravelo, mandar um alô para o Valmir da UES. Valmir, esqueci de você não, viu? Você tá sempre nas minhas orações, estou rezando por você. É isso aqui mesmo, já falei, tá? Agora segura aqui que agora eu vou tocar. Eu vou tocar. Ai, meu Deus. E aí? Virgem. Rapaz, não tá prestando não. Ô, eu vou chamar o rapaz que me emprestou o teclado. É o Itamar? Vem, Itamar! Só obedece a você, rapaz! Tudo bem, Itamar? Tudo bem, amigo. Rapaz, é um cote aqui. Pela aí, mas não saiu foi nada. Ah, mas agora ele sai. Manda! Vamos lá! Eu conheci uma americana lá na vaqueja. Ela falava comigo, eu não entendia nada. A minha cabeça ela só queria forrosar. Não deu outro e também um e chamei pra dançar. Ela dizia assim, ela dizia assim. Vitor Massales é ao vivo, programa Silvino Neves. Conheci uma americana lá na vaqueja. Ela falava comigo, eu não entendia nada. A minha cabeça ela só queria forrosar. Não deu outro e também um e chamei pra dançar. Ela dizia assim, ela dizia assim. Que é bom porque a gente é trabalhando e merendando. É o novo. Bom, muito bem, viu? Fui ali na cantina, a cantina estava aberta, eu peguei e invadi a cantina. Itamar Salles, você é de Novo Oriente?
Novo Oriente, Novo Oriente, Ceará, vizinho Crateús. Aproveitar, quero mandar um alô para Chiquita. Você conhece a Chiquita? Lá da Feira de São Cristóvão? Conheço, eu já estive lá na barraca dela. Ela tem um amor, ela foi embora, ela saiu de Novo Oriente, mas Novo Oriente não saiu dela. Eu fiz uma homenagem ao pai dela, um dos vaqueiros mais conhecidos, que ela chorou quando ela assistiu no programa. Chiquita, um abraço para você. E a Feira de São Cristóvão, em peso, nos assiste, que gosta, que é a cara do Nordeste. Pois verdade. É, Itamar, seu telefone de contato? Telefone de contato é 088-999-10104. Leve Itamar Salles para todo canto. Rapaz, não minta, porque quem mente não vai pro céu. Você sabia disso, né? É, mas isso não vai acontecer, que eu não vou mentir. Pois é, esse programa é bem assistido lá em Novo Oriente, naquela região. Como é que dá o nome daquela região? É Centro-Norte, Centro-Sul, é Crateús, Novo Oriente, por ali assim... É Sertão Central. Sertão de Crateús. Sertão do Crateús. É, Sertão do Crateús. Aí pega toda a região, né? Pega toda a região. Vamos embora mais uma? Vamos mais uma. A rocha! Vamos fazer mais uma. Oi. Mais uma de vaquejada, viu? É? Mais uma de vaquejada. É. Pode ser? Rocha! Simbora! Bota pra torar! Itamar Salles! Hoje tem vaquejada, som de paredão ligado, arquibancada lotada na frente do paredão. Hoje tem desmantelo, tem forró e tem piseiro, já reservei meu espaço, minha localização. Já convidei minha galera, minha mesa tá montada na frente do paredão. Vai ter zoeira, tem bebedeira, vou pra farra, tô solteiro, hoje eu só chego amanhã. Já convidei minha galera, minha mesa tá montada na frente do paredão. Vai ter zoeira, vim bebedeira, vou pra farra, tô solteiro, hoje eu só chego amanhã. Vitor Massalles! Hoje tem vaquejada, som de paredão ligado, arquibancada montada na frente do paredão. Hoje tem desmantelo, tem forró e tem piseiro, já reservei meu espaço, minha localização. Já convidei minha galera, minha mesa tá montada na frente do paredão. Vai ter zoeira, tem bebedeira, vou pra farra, tô solteiro, hoje eu só chego amanhã. Já convidei minha galera, minha mesa tá montada na frente do paredão. Vai ter zoeira, tem bebedeira, vou pra farra, tô solteiro, hoje eu só chego amanhã. É hoje que eu só chego amanhã. Amanhã é dia dos namorados. Eita! Rapaz, é a noite todinha nessa batalha. Tu aguenta? Rapaz, aqui a pegada é segura, viu? Eu sei disso. Mas agora eu vou fazer um arrasta-pé. Vai? Vou. Eita, deixa eu olhar ali o tempo. Mas dá, o tempo tá ainda folgado. Dá ou não? Dá. Inclusive, eu queria que você... quer matar nós, bichinha. Deixa eu pegar logo a agenda do pessoal aqui. Agenda... A sua agenda, compadre Renato. Pronto. Domingo, dia 25... Tá mais uma vez de volta na Ponteira da Fazenda. Agenda de julho aberta, entra no nosso Instagram. Renato Filho 85, tá lá tudo sobre a nossa banda. Banda de flashback, banda de baile. A mineira tem agenda também de show? Não? Vai ficar no Ceará até quando, hein? Até quarta-feira. É a primeira vez que você vem ao Ceará? Não. Terceira. Tá certo. Deixa eu pegar a agenda de show aqui do Barraná, sua agenda de show. Continua Deus. Lá no eu seu... Eu continuo quem. Fazendo show. Sim. Ali na Santos Dumont, show com o Barão de Aracati. Show de striptease. 13h43, Barraná Clinic Hair. Maravilha! Você vai lá e a gente cria um visual exclusivo pra você. E aguardo. Só porque ele me deu o sapato, me deu uma blusa, eu vou dar o meu microfone pra ele fazer a agenda de show dele no meu microfone. Meu Deus, você não tem combinando, nada pra me dar, não. Combinando com a camisa, olha só. Isso. Vem babão, né? Mas você viu que privilégio. Então, rapaz, a gente vai estar aqui até terça-feira, semana que vem, aqui em Fortaleza. Viajo para o Maranhão, para São Luís, depois Teresina e Aracaju. Vamos embora? Bora-se-bora. Valeu. Itamar, as suas redes sociais. Minhas redes sociais, o Instagram é Itamar Salles Oficial.
E também, quem quiser contratar, eu já passei no telefone, é 088-999-1004. Desculpa a ignorância, você trabalha em rádio também, você é locutor de rádio? Não, a segunda pessoa que me perguntou isso. Porque você, o seu timbre de voz, as suas colocações, e ele tem um detalhe, viu? É uma característica que poucas pessoas têm. Fala sorrindo, pode prestar atenção. Ele fala sorrindo, né? É lindo, então, que é muito tempo de estrada. Bora mais uma? A Rocha! É! Esse ano eu vou embora do sertão pra dançar pelo São João, farrear como admiro. Vendo a nota, tira a engana nele, e a moçada no terreiro tira coco sem fuzil. Esse ano eu vou embora do sertão pra dançar pelo São João, farrear como admiro. Vendo meninas, atira a engana nele, e a moçada no terreiro tira coco sem fuzil. As meninadas brincam de ané, como em café, sempre na mesa. As moreninhas percebem com alegria quando for no outro dia, tem buchada com certeza. Olha a chuva! Esse ano eu vou embora do sertão pra dançar pelo São João, farrinha com admiro. Vem as meninas atira na cananeira, e a moçada no terreiro tira coco sem fuzil. Esse ano eu vou embora do sertão pra dançar pelo São João, farrinha com admiro. Vem a menina atira na cananeira, e a moçada no terreiro tira coco sem fuzil. As meninadas brincam de ané, bolo e café, sempre na mesa. E as moreninhas pra servir com alegria, quando for no outro dia tem buchada com certeza. Eita! Combine aí com os meninos um tom, uma música pra gente encerrar o programa, viu? Opa! Combine aí com eles, manda aí um tom. Quem eles quiser aí eu levo. Eu acho bom também a Celestinha, um brega, eu toco um pouco de cada. Aí é? Não, mas é pra, pra não perder o clima, viu? São João mesmo, né? São João, o Magno ele gosta daquele tom, tom maior. Essa dele, rapaz, diga eu tô aí. Por cima de Si Sem Dó. É quem? Ele gosta de cantar no Si Sem Dó no sofá. Eita! Pois é. Tô vendo aqui o tempo, legal demais, nada mais foi dito, nada mais foi perguntado. Meu amigo Marcelo da Hora fiscalizando tudo, quero dar benção a meu padre em si, a benção a minha mãe das dores. Até o próximo domingo, se Deus quiser, combinou aí com eles? Silvinho, vamos muito lá. Obrigado pelo espaço, obrigado aí aos amigos que me ajudam, não dá pra divulgar o nome de tudo. Meu amigo Netinho deu o maior apoio pra estar aqui hoje, Netinho dos Teclados, foi ele que Netinho deu o apoio. Netinho dos Teclados, tá? É. Ah, tá certo. Beleza? Tchau, pessoal! Até o próximo domingo! Até mais tarde, até mais tarde. 16 horas. É assim! Para todo mundo! Bora, Magno! Rua Carauru, 215. Quantos aqui ouvis, olhos eram de pé? Quantos elementos amam aquela mulher? Quantos homens eram inverno, outros verão? Outonos caindo seco no solo da minha mão. Tinerinha com a cabeça e apontado o esporão. A folha do nome toque e o medo da solidão. Veneno meu companheiro desata no tentador e desemboca no primeiro açude do meu amor. E quanto tempo sacode a cabeleira, a trança toda vermelha. Um olho cego vagueia procurando por um. E quanto tempo sacode a cabeleira, a trança toda vermelha. Um olho cego vagueia procurando por um. Quantos aqui ouve os olhos eram de fé? Quantos elementos amam aquela mulher?
Quantos homens verão inverno, outros verão. Outonos caindo seco no solo da minha mão. Gemerei entre a cabeça e apontado o esporão. O folho do não toque, o medo da solidão. Veneno meu companheiro desata no cantador. E desemboca no primeiro açude do meu amor. E quando o tempo sacode a cabeleira, a trança toda vermelha, o olho cego vagueia procurando por um. E quando o tempo sacode a cabeleira, a trança toda vermelha, o olho cego vagueia procurando por um. Obrigado, gente! Valeu, Silvino Neres! Obrigado!